Se você conhece o inimigo e conhece a si mesmo, não precisa temer o resultado de 100 batalhas. Se você se conhece, mas não conhece o inimigo, para cada vitória ganha, sofrerá também uma derrota. Se você não conhece nem o inimigo, nem a si mesmo, perderá todas as batalhas. Portanto, é de suprema importância atacar a estratégia do inimigo. Ora, a qual dos anjos jamais disse: assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos seus pés? Eu já vou te dando uma dica para você entender essa mensagem. Você vai entender por que Hebreus capítulo 1, versículo 13 refere-se aos anjos. Lembre-se de que a rebelião foi feita por intermédio de um arcanjo, um anjo. E ele quis fazer essa referência aos anjos. Ora, a qual dos anjos jamais disse: assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés? Ali diz: Jesus, porém, tendo oferecido para sempre um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à destra de Deus. Lembre-se, Jesus, homem, ele ofereceu-se para sempre um único sacrifício pelos pecados, e ele assentou-se à destra de Deus. Eu estou apontando, salientando algumas palavras-chave. Hebreus 1, eu salientei os anjos. E Hebreus 10, eu salientei Jesus, homem, que fez sacrifício por nós. Aguardando daí em diante, até que os seus inimigos sejam postos por estrado dos seus pés. Então, nosso Senhor Jesus, ele se tornou um homem, e depois de ter se oferecido esse único sacrifício, ele hoje, como homem, está à direita de Deus, aguardando que Deus ponha por estrado dos seus pés os seus inimigos. Assim declarou ao meu Senhor: assenta-te à minha direita e aguarda enquanto de teus inimigos faço objeto de descanso para teus pés. Um escabelo, um estrado, né? Um móvel para o descanso dos pés. O Senhor estenderá de Sião o poder do teu cetro. Domina no meio dos teus inimigos. Teu povo se apresentará generoso. Deus precisa de seu povo. O seu povo se apresentará generoso no dia da convocação. Chegou o dia da convocação. Nos montes santos, mais numerosos do que gotas de orvalho, no seio da aurora, tu terás teus exércitos de jovens santos. Deus prometeu a Cristo que ele vai conseguir os seus exércitos de jovens santos, e ele fará isso nos montes santos. Vocês sabem que os montes santos ficam perto de onde Deus está, né? Deus, ele habita espiritualmente, Deus habita na extremidade do norte. E ali estão os montes sagrados de Deus, montes santos de Deus. E aqui na terra, em Jerusalém, o Monte Sião faz parte dos montes santos de Deus. De lá, Deus convoca esses exércitos de jovens santos. Essa conferência de jovem é uma convocação de jovens santos para fazer parte desse exército. Muito bem. E começando por aqui, eu então vou dizer o seguinte para vocês. Vamos hoje, nesta mensagem, conhecer melhor o nosso inimigo.
Porém, eu quero alertar você que o nosso inimigo, ele está tanto objetivamente fora de nós. Isto é, existe a sua existência objetiva nesse universo, mas que também esse inimigo está em nós. Mas você vai perguntar, mas como? Como ele está em nós? Então vou mostrar alguns versículos. Em Gênesis 3, eu não vou ler, quando a serpente enganou a Eva, ele fez com que o homem transgredisse contra a palavra de Deus. Deus disse da árvore do conhecimento do bem e do mal, não comerá, que o dia em que o homem comer, morrerá. E a serpente enganou a Eva, dizendo que não morrerá, não morreria. E dessa forma, essa desobediência trouxe o pecado no mundo, e pelo pecado trouxe também a morte, e a morte passou para todos os homens. Isto é, o homem foi envenenado pela serpente. Por que eu digo isso? Porque em João, capítulo 3, quando o Evangelho de João, capítulo 3, quando Nicodemos, considerado um homem perfeito em termos humanos, ele não tinha mais nada para alcançar. Ele era um homem experiente, idoso, mestre de Israel, ele tinha uma conduta perfeita. Todavia, ele percebeu em Jesus, que devia ser mais jovem do que ele, que Jesus fazia coisas que ele não conseguia fazer. Então, veio à noite perguntar a Jesus, né, por que tu fazes, com que ninguém pode fazer essas coisas que tu fazes, se Deus não estiver com ele? Então Jesus respondeu-lhe, em verdade te digo, está no versículo 3, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Então aí no versículo 5, respondeu Jesus, em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Isso é, se você nasceu da carne, você tem na sua carne esse veneno que foi injetado pela serpente lá em Gênesis 3, né? Por isso, não te admires de eu te dizer, importa-vos nascer de novo. Se você quer realmente ganhar salvação, você precisa ter uma outra natureza, porque a natureza da sua carne está envenenada, tá? Aqui no versículo 14. E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo quem nele crê tenha a vida eterna. Moisés levantou a serpente de bronze, uma serpente de bronze. Por quê? Você pode verificar isso, não tenho tempo para ler, você pode verificar isso em livro de Números, capítulo 21. Ali registra que o povo no deserto se tornou impaciente, começou a reclamar de novo de Deus com Moisés e falou por que não deixara que eles no Egito para matá-los no deserto, e que todos os dias eles estavam cansados de comer o pão, enjoar de comer pão, que eles queriam se referir ao maná. Veja bem, Deus, né, Deus com toda a misericórdia e o amor a eles, sustentando-os 40 anos com o maná, o pão do céu, eles estavam reclamando, enjoados de comer esse pão a cada dia que o sustenta, que o sustentou durante toda a jornada no deserto. Então, aí Deus, irado, indignado, mandou as serpentes abrasadoras. E as serpentes abrasadoras passaram a picar o povo de Israel. Aquele que levava a picada morria. Então o povo clamou a Deus, pediu socorro a Moisés. Moisés então orou a Deus, Deus disse, faz uma serpente de bronze numa haste e
você, ao levantar a serpente de bronze, aquele que foi picado pela serpente abrasadora, ao mirar, ao olhar para a serpente de bronze, sararia. Isso quer dizer o quê? A serpente de bronze tem a forma da serpente, mas não tinha o veneno da serpente, não tinha a natureza pecaminosa da serpente. E essa serpente de bronze significava o próprio Senhor Jesus, que se vestiu da carne pecaminosa como nós. Quando ele foi pendurado na cruz, ele, por nós, ele condenou o pecado na cruz. Porquanto o que fora impossível à lei, no que estava enferma pela carne, isso fez Deus, enviando seu próprio filho em semelhança de carne pecaminosa, e no tocante ao pecado, e com efeito condenou Deus na carne o pecado. Olha que maravilhoso! Jesus Cristo, ele se fez carne e tomou a semelhança da carne pecaminosa, igual a minha e a sua. Essa semelhança da carne pecaminosa tinha a forma da carne pecaminosa, mas não tinha a natureza pecaminosa em Jesus, porque em Jesus não havia pecado. Ele se tornou essa serpente de bronze, tinha toda a forma e semelhança da serpente, mas não tinha a natureza da serpente. Então ele, quando foi crucificado, ele, o que? Aqui diz o que? Ele, é isso, né? Ele destruiu, condenou Deus na carne o pecado. Portanto, essa serpente de bronze é o nosso querido Jesus Cristo, e quem olhasse para ele, quem nele cresce, isso que está escrito, né, em João capítulo 3, né, teria vida eterna, seria salvo. João capítulo 8 confirma que nós possuímos, depois que o homem foi picado em Adão e Eva pela serpente, nós possuímos essa natureza do pecado. João 8:44. Vós sois do diabo, que é vosso pai, e quereis satisfazê-lhe os desejos. Ele foi homicida desde o princípio e jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso, pai da mentira. Portanto, eu quero chamar atenção aqui: vós sois do diabo, que é o vosso pai. Quem reconheceria que nós temos o diabo como nosso pai? Mas quando o homem foi enganado no jardim do Éden pela serpente e desobedeceu a palavra de Deus, essa natureza pecaminosa entrou no homem. Paulo, então, ele não entendia porque ele era assim, porque o homem era assim, né? Ele dizia assim: porque nem mesmo compreendo o meu modo, o próprio modo de agir, pois eu não faço o que prefiro, e sim o que detesto. Ora, se faço o que não quero, consinto com a lei que é boa. Nesse caso, quem faz isto já não sou eu, mas o pecado que habita em mim. Porque eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem nenhum. Pois o querer o bem está em mim, não porém o efetuá-lo. Porque não faço o bem que prefiro, mas o mal que não quero, esse faço. Mas se faço o que não quero, já não sou eu quem o faz, e sim o pecado que habita em mim. Por isso, no versículo 24, Paulo grita: desventurado homem que sou, ou miserável homem que sou, quem me livrará do corpo desta morte? Então, todos nós somos envenenados por essa serpente e injetou sua natureza pecaminosa em nós. Por isso, quando cremos em Jesus,
Deus propôs-nos uma outra natureza. Nós recebemos a outra natureza, a natureza de Deus, e viver por essa nova natureza. Essa é a luta. Portanto, queridos jovens e queridos irmãos e irmãs que nos acompanham, nós vamos abrir agora as estratégias de Satanás, mas você tem que compreender, de um lado, a estratégia de Satanás objetivamente fora de nós é a mesma subjetivamente em nós. Então, toda vez que nós falarmos de algum assunto, você tem que entender isso. Satanás é assim, mas ele também está em mim, na sua natureza do pecado, me fazendo agir dessa mesma maneira que eu não quero, mas acabo fazendo.